O El Niño e a La Niña, eles são fenômenos de escala global, ou seja, eles trazem algum tipo de impacto para todas as regiões do globo terrestre. E esses impactos, eles estão principalmente relacionados com a mudança dos padrões, tanto de temperatura quanto de chuva, dependendo da região que a gente está analisando. No caso do El Niño, as águas do Oceano Pacífico Equatorial, eles ficam mais aquecidas e também o padrão de circulação dos ventos na atmosfera é alterado. Aqui na região sul do Brasil, o principal impacto do El Niño está relacionado à frequência das chuvas e também à mudança do padrão das temperaturas. Principalmente no período da primavera, nós esperamos que a frequência e a intensidade das chuvas ela aumente quando a gente tem um evento de El Niño atuando, e já durante os meses de verão, as temperaturas da atmosfera elas tendem a ficar mais aquecidas do que o normal. Já na La Niña, ocorre justamente o contrário. Então, as águas do Oceano Pacífico Equatorial elas ficam mais resfriadas do que o normal, e esse resfriamento também altera o padrão de circulação dos ventos na atmosfera. E aqui na região sul do Brasil, aqui em Santa Catarina, a tendência é que a gente tenha uma frequência menor das chuvas e também a intensidade desses volumes, eles tendem a diminuir. Isso não significa que a gente tenha uma cessão das chuvas aqui no nosso estado, mas períodos de estiagem mais prolongados, eles são mais favorecidos durante a La Niña. Nos últimos anos foi justamente isso que nós temos observado. Entre 2019 e o início de 2023, nós estávamos sob a influência de uma La Niña e essa La Niña então acabou favorecendo um período prolongado de estiagem, principalmente no Grande Oeste Catarinense. Então os índices de chuva eles ficaram bastante alterados, a gente teve bastante impactos com relação à chuva. E já ao longo do ano de 2023, nós passamos por um período de transição em que as águas do Oceano Pacífico Equatorial voltaram ao período de neutralidade, voltaram ao normal. E aí, a partir do mês de junho, julho desse ano de 2023, os oceanos voltaram a ficar mais aquecidos. E aí a influência aqui para a região sul do Brasil, aqui para Santa Catarina, começou a ser sentido já no segundo semestre de 2023. Não por acaso, no mês de outubro e novembro, nós tivemos grandes volumes de chuva sendo observados durante um grande período prolongado, durante quase 2 meses de chuva, com chuvas bastante volumosas e frequentes aqui no nosso estado, não só em Santa Catarina, mas no sul do Brasil como um todo. Segundo a previsão climática, ela indica que o fenômeno El Niño ele deve seguir atuante e influenciando a região sul do Brasil ao longo de todo esse verão e o impacto ele continua sendo sentido por nós aqui em Santa Catarina. Então, ao longo de janeiro, fevereiro e março, nós devemos ter um período em que as chuvas elas devem ficar dentro e até um pouco abaixo da média, dependendo da região que nós olhamos aqui para o nosso estado. E aí, chegando em fevereiro e março, com chuvas dentro e até acima da média em algumas áreas aqui de Santa Catarina. Já com relação às temperaturas, como o fenômeno El Niño ele também impacta nas temperaturas aqui no nosso estado, nós devemos ter temperaturas acima da média para todo o trimestre. Então, principalmente nas regiões em que a gente já tem temperaturas elevadas durante o período de verão, nós seguimos com um trimestre bastante aquecido. Então, ao longo desse próximo trimestre, nós seguimos com o El Niño bastante atuante e influenciando aqui a região de Santa Catarina, com essas temperaturas ficando acima da média, inclusive pelo menos ali até o mês de março. A partir de março, abril, quando a gente começa a entrar já na estação do outono, já é esperado que algumas frentes frias, algumas massas de ar frio, elas comecem a ingressar e a influenciar o nosso tempo aqui no nosso estado. Então, a partir desse período, já é normal que nós tenhamos uma diminuição das temperaturas com relação aos meses anteriores, aos meses de verão. E aí sim, partindo para o outono e o inverno, com as massas de ar, elas ficando inclusive mais frequentes aqui no nosso estado.